cheia de ideia. O vídeo de hoje, gente, vai ser a resenha desse livro aqui, eu vou botar a capa aqui do lado. É o Perfumosa, do Marcelo Rocha. Então, gente, esse livro já chega assim, causando, porque é a segunda vez na vida que eu leio um livro de poesia. Então, assim, isso realmente é uma coisa pouco comum, mas depois de ler Perfumosa, sinceramente, deu vontade de incluir assim, isso muito, muito mesmo no meu repertório de leitura, porque eu fiquei simplesmente fascinada com esse livro. Vamos lá, vamos começar por dados super técnicos. Esse livro tem 71 páginas. O poeta aqui em questão é o Marcelo Rocha. Ele, na verdade, eu pensava que ele era valadarense, ele não é valadarense, ele é baiano. Ele é de Teixeira de Freitas, mas ele mora desde criança, então ele tem alma de valadarense. E ele tem outros dois livros que eu quero adquirir depois, que é o Amor Amora, adorei esse nome. E às vezes ela vem me visitar. Ele é criador do Instituto Psia, que é responsável por várias ações de incentivo à leitura, tem sarau de poesia, se não me engano, uma vez por mês aqui, e sempre num lugar diferente. Então, assim, é um trabalho bem bacana que ele faz para espalhar a cultura aqui na cidade mesmo. É, os dados dele, Facebook, Instagram, isso aqui, eu vou deixar tudo aqui embaixo, quem tiver interesse de seguir. Ele tem até um projeto também de mandar um WhatsApp por poesia pro WhatsApp, ao contrário. Todo domingo, se não me engano. E aí, gente, num evento que eu fui lá na ilha de poesia, eu adquiri o livro dele. E eu fiquei, como sempre, né, gente, eu não sei se vou conseguir mostrar. Eu acho que eu tô pegando um jeito, é assim. Autógrafo, porque sou dessas. Eu fiquei tão encantada com a poesia, que sabe quando a gente lê um livro assim, que a gente tá... Realmente é autoajuda, algum livro que a gente interessou, gostou de uma frase, marca pra ler depois e tal. Eu fiz isso com a poesia. Então, assim, eu não sei se eu vou conseguir mostrar aqui, mas tem vários trechos que estão marcados de será que vai pegar jeito? De marca-texto. Porque eu fiquei assim, gente, a vontade que eu tenho é de pegar e ver aquele trechinho de novo. Então, eu falei assim, quando eu quiser dar uma folheada, eu vou achar rápido aquilo que me interessou. Então, eu saí marcando mesmo, falei, o livro é meu. E aí, é um tipo de livro, gente, que... o meu tá ficando do lado da cama, porque é uma coisa que você sempre pode estar folheando. Eu acabei lendo, tipo, ele de uma vez, assim, mas é por gulodice mesmo, de curiosidade, porque eu encantei. Mas não é um tipo de livro que você pega e lê como romance. Foi igual eu tô falando, tem que deixar do lado da cama ali, um dia você acordou, pouco inspirado, lê uma poesia e seu dia vai mudar, porque o negócio é muito legal. Tem uma poesia aqui, gente, eu gostei demais, tá? Eu sou suspeita, quando eu apaixono eu falo mesmo. Tem uma poesia aqui que ela, todas as palavras começam com a letra P. Eu fiquei assim, gente, que chique! E é legal porque Paraíso Perigoso. Pois é. O negócio assim, a questão da poesia é porque, o legal é porque ela mostra uma sensibilidade, uma forma de ver a vida, de ver o mundo, de ver as coisas. É muito diferente, eu acho legal assim a forma como os poetas, de uma forma geral, colocam o ponto de vista é diferente, sabe? Por exemplo, aqui, ó. De que se veste ou depois? De que se veste ou depois? No final ele conclui. É que eu fui me perguntar se estou sendo feliz agora ou deixando para depois. Aí tem outro aqui do lado. A vida dói, mas doer é melhor que morrer. Então, assim, o ser feliz nem sempre chegar. O que eu gostei da poesia é porque, igual eu falando, ela te dá pitadas de inspiração e de pontos de vista diferentes mesmo. Então é uma coisa para você ter sempre ali do lado, para você ler sempre. Então é isso, gente. Não tem muito mais o que falar. Eu fiquei encantada, eu quero ler os outros livros dele. Já convidei, a gente não conseguiu marcar ainda, ele vai vir pro Fala Escritor, pro outro quadro. E ele tem aqui, fala que aqui tem uma apresentação de uma pessoa, da Lourdes Atier, acho que é aqui que fala mesmo, sobre ele. Então, assim, é um livro simples, pequeno, recheado de perfume. Como que a gente tem perfume em forma de letras? Não sei, nenhum meio. Leia Perfumosa e você vai descobrir perfume em forma de letras. É isso. Espero que vocês tenham gostado da resenha. Talvez tenha ficado um pouco curtinho, mas é porque realmente
é um formato diferente de leitura. É, se você ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita para se inscrever. Se você gostou, deixa um curtir para ajudar na divulgação e compartilhe com seus amigos para a gente levar cheiro em forma de letra para todas as pessoas. E quem tiver interesse de adquirir também, vou deixar os dados dele aqui embaixo. Vale muito a pena, recomendo. Agora está na minha cabeceira, beleza? Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo.